botar uma plantinha nova. Em 2 dias ela já sabia que eu tinha só tão muito coisas. Oi, bom dia! Fui plantar um maricá, eu queria fazer uma cercadinha de maricá, mas não teve jeito isso aí. Foi muito difícil. Sabe o que me disseram, o que eles não comem? Eu fiquei 3 meses levando na minha biblioteca as sementes que eu comprei do maricá. Esse aqui é meu. Viu aí na planta que eles não comem? Aí ficou uma noite aqui ali, no pé da nossa janela. Eles entraram, dormiu todo o tabuleiro. Não, esse aqui é meu. Vocês sempre querem comer minha comida. Se vão comer maionese, vão ficar com diarreia. Não pode. Eu sei que a Andréa já deu diarreia para vocês.